infância desde 1948, com mais de 350 sessões. Quem não conhece o Neto da Fazenda, a Rádio de Beleza, de baixo do Rio de Janeiro. A partir de 30 realzão, vem comprar que é bom preço, vem pra loja. Vem pra loja que é bom preço. Ligue para o escritório do Marcelo Manhães, a equipe dele está pronta para atender você.